Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é a Penha Dias. Olá, amigos, como vão vocês? Tudo bem aí? São Miguel tá aqui na luta desde manhã. Ai, que maduro. Oh, maduro. Quer criar galinha, agora tem que arrumar a horta, né, pai? Hã? Já tá com fome? Faz uma hora? Já quase. Falta 9 para as 11 já. Ficou até com a língua de fora, São Miguel? Ficou a língua de fora. Tadinho. A cerveja é boa, mas não é fácil não. Mas até que tá bom, ó. Tá terminando já, falta... Falta um pedaço bom ainda, né, pai? É, o chão tá parecendo porco, já arrombaram a horta, viu? Já? Arrombaram. É. Aí você tem que fechar bem fechado embaixo, né? Pra não ter perigo, né? Já tá sorte, hein? É. Tá quase fechando aqui. Já. Aí deu fechar pra mostrar que aí eu... A moça pode dormir, né? Ah, vai dormir, é? Olha. E aí, trança? Calor tá demais, né? Tá. Calor tá igual o frio, a mesma medida do frio, a mesma medida do calor, né, pai? Esse marreio aqui é marreio de mentira. É marreio de mentira? É. Por que que é marreio de mentira? Quando tirar a taquara é fácil. É fácil tirar a taquara, né? O arame já sai limpo. O arame. Não enrosca no arame, não enrola no arame. É. Vai e volta. É um zigue-zague. A gente que ela vai, tem que cortar. Uhum. Já tá por cima, tem que cortar por cima. Já tá por baixo, já tem que cortar por baixo. Vocês faziam muita cerca desse jeito aqui, ô pai? Não. Não? Fazia muito. Fazia muito? Baixo mesmo que ia fazer cerca. Fazendo cerca pra quê? Pra gente dar a galinhada da dona Júlia. Da avó? Da avó Júlia? Então ela também criava galinha presa. Criava. Uma época ela ficou presa também, as galinhas. Não, não estava presa não, fechava a planta para poder dar, para poder soltar a galinha. Ah, tá. Então era agora, as plantas, as hortas que era fechada. A horta de planta que era fechada. E as galinhas que era solta. Um de cerca, fazia uma hortinha de uns 10 metros quadrados, tá bom. Mas era a horta grande. Agora que a lavoura não precisasse mais de galinha, não tivesse mais problema, e soltava. Uhum. É que às vezes o povo fala assim, ah, mas vocês não deixam a galinha solta, a galinha hoje é presa. Mas é porque é pro próprio bem dela, né, pai? Ah, tava o gambá come. O gambá, tatu, largato.
O lagartão tava ali, né? É. Agora a gente tá recebendo a visita de tatu na horta, o que mais? Lagarto já tem mesmo. Jacu. Jacu tá vindo pra comer, né? Ele fica todo dia à tarde aqui nesse pé de ipê aqui, ó. Jacu tá muito sem vergonha. Tá. Daqui um dia tá comendo um prato nosso. Ontem eu... Tá vendo a da turma. Ontem eu estava na minha pitangueira lá. Vou colocar aqui no vídeo aqui também. Não pode matar, cuidado. Não pode, é muito bonito, né? E também tem família. Já foi tempo que o povo passava fome. Já comia coisa. É, comer mato, né? Comer bicho do mato. Agora hoje, graças a Deus, tem os porquinhos, tem os boizinhos. Tem lugar que tá legalizado, é o javali, né? A minha mãe tá falando fantástico, tá exagerado. É, o bicho... Eu tô cantando a arma de fogo, é doidado. Não pode. Não pode, né? Pra mim é pra... Beleza, radical, né? Uhum. Todas as coisas na natureza tem seu meio pra fazer. Verdade. Deus não deixou nada pra dar problema. Tem que minguar. Uhum. É pro povo comer mesmo, mas tem que pra matar tudo. Não. Você vai na hora, mata 5 frangos pra comer e depois você vai comer o quê? É. A lasca do Lazinho já terminou o almoço. Deixa eu chamar o senhor. Já terminou o almoço, Dona Lazinha? Tá quase? Ó, o seu Miguel também aqui tá quase, ó. Só vai vir aqui pra dar nota? Na cerca dele? Nota zero. Nota zero. Olha lá. Escutou o que a mãe falou? Não, essa hora eu fico surdo. Não, agora essa hora só fica surdo? Tá tudo murcho, né, mãe? Cachorro. Tadinho de mim, né? Vou apanhar a cor. Dá uma espera, vai pescar pra mim. Essa eu não preciso ficar com a gente. Essa aqui é a boca, não é emoção. Eu acho que vou apanhar uma coisa da cor. Você tá com a cor tá boa? Tá, mãe. Nossa, chega na hora que o senhor for lavar, ela dá de voltar. Então, aí, ó. As couvinhas do seu Miguel tá sentindo o calor. É 11 horas da manhã, né? Estamos com a sensação térmica de uns 38 isso. Graus, né, meu pai? Parece que acabou a fumaça? Acabou, graças a Deus, acabou. Acabou de queimar muito. É. Você quer uma paineira grandona que estava lá, que o tio Joaquim falou? Paineira? É, disse que era uma paineira muito grande, então estava com uma brasa muito grande lá no tronco grande. Ah, a língua de vaca, mãe? Tem que fazer uma comidinha aí. Com a língua de vaca é bom, né? E quando será que vai vir um porquinho ali, pai? O chiqueirinho ali? Não sabe ainda? Tá muito caro. Tá muito caro o trato, né? É, comprando um porquinho de pedacinho. É. Aí, ó, a Dona Lazinha vem na horta. Cata a covinha pra fazer uma misturinha pro seu Miguel. Lazinha tá passando cerca, hein? É, você viu? Pulou na cerca. O senhor pulou aqui a cerca do seu Miguel. Ficou mais rápido pra ela, mais fácil aqui agora. Mas já que o senhor vai fechar tudo, aí depois o pai tem que consertar essa aqui, ó. Mas aí devagarzinho que vai fazendo. Porque o menino tem 18 anos, já passou dos 18, né? Bonito dia aqui, mas olha.